plano. Você não vai ficar na aula online, você não presta atenção, não se concentra. Você vai pra escola que é melhor, que você aprende mais, não se distrai e ponto final. Vai, gente, tá vindo aí. Revolução Industrial, ela passa... Antônio, eu vou ter que ir aí pegar seu celular? Bom, galera, continuando. Laura, abre a boca. Pra quê? Pra eu jogar o papel no lixo. Meu, que saco! Agora Kevin senta pro pai. Agora Kevin senta pro pai. Vai se tratar, garoto.